Prontinho, pessoal. Tô prontinho aqui pra treinar. Não sei se eu vou treinar agora de manhã, mas já coloquei a roupa de treino. Vou só colocar uma blusinha aqui por cima, se eu não for treinar agora. Mas vamos ver conforme daí. Vou resolver umas coisinhas aqui, aí eu vou ver se eu treino agora ou mais tarde. Pessoal, quando você quer muito treinar, aumentando carga, e não tem como, improviso como eu. Estou sentadinha aqui na cadeira do meu menino. Enchi essa bolsa, gente. Ela tá com 12 quilos de coisa que tem. Tem 12 quilos essa bolsa. Aí eu coloco aqui na perna. Marrei essa corda aqui pra não sair. Pra não ficar rodando. E aí faço o exercício. Prontinho, pessoal. Terminei. Demorei um pouquinho de começar, mas consegui. Fiz meu treino todinho. Acabei agora. Só não corri ainda. E vou ter que deixar pra correr mais tarde, porque eu tenho que fazer almoço. Já tá dando a hora de fazer almoço. Mas também qualquer coisa eu deixo pra correr amanhã, porque hoje tem ensaio. Então eu vou pensar, então talvez eu nem corra hoje, deixa pra correr amanhã. Mas se eu correr, eu mostro, eu falo com vocês. Agora eu vou ajeitar ali, fazer o almoço. Porque hoje eu tô querendo arrumar meu guarda-roupa ainda. Vamos ver, né? Se o dia dá conta disso. 2000 anos depois. Aqui, pessoal, vou fazer a receitinha do chimango. Aproveitar que eu vou fazer e vou mostrar pra vocês. Então, pessoal, aqui vamos para nossa receitinha de chimango. Aqui na minha vasilha eu tenho 3 copos desse aqui americano de polvilho. Pode ser polvilho doce, polvilho azedo. Aí aqui eu vou estar usando 2 copos daquele de queijo ralado. Aqui eu estou usando queijo Minas aqui mesmo, padrão aqui. Aí aqui eu estou usando um pouquinho mais de 2 copos daquele. Aí aqui, pessoal, vocês vai colocar um pitadinho de sal, mas cuidado porque se o queijo já for salgado, para não ficar muito salgado, hein? Aqui como eu tô achando que esse queijo é um pouco salgado, eu vou colocar só um pouquinho. Aí aqui, pessoal, vocês podem estar usando margarina, manteiga. No caso aqui, eu estou usando óleo. Aqui, meus ingredientes estão tudo em temperatura ambiente, viu? Aí aqui, eu vou colocar um ovo. Um pouco de leite.
Aí aqui, pessoal, eu vou já mexer com a mão. Claro. Aqui, ó. Só pôr a mão na massa. Aqui, pessoal, vou colocar o outro ovo. Aqui, pessoal, caso vocês coloquem e passe do ponto, é só pôr mais um pouco de polvilho. Não tem medo, não. Bolinha e faz o formato que vocês quiserem. Aí que eu vou fazer assim. Aí vocês veem que não rachou, que já tá no ponto. Então aqui agora eu vou já vou colocar na forma pra assar. Aí aqui, pessoal, eu faço a bolinha, faço a minhoquinha e torço. Aí aqui vai do jeito que vocês preferirem, gente. Aí aqui, pessoal, ó, já fiz assim, fiz uns compridinhos e uns do formato original dele. Aí agora eu vou levar pra assar, quando tiver pronto eu mostro pra vocês. Aqui, pessoal, ó, acabei de tirar do forno. E já tô comendo. Olha que beleza. Como é que fica? Fica bem sequinho por fora e bem macia por dentro, gente. Uma delícia. Aí quando eu terminar de assar outra, eu mostro pra vocês. Pessoal, acabei de receber essa caixinha aqui. Minha mãe que mandou. Vou abrir agora. E aí vocês vão acompanhar comigo que foi o que ela mandou pra mim. Minha sogra acabou de chegar de viagem agora há pouco. Aí ela trouxe essa caixinha aqui. Aí eu vou abrir com vocês aqui agora. Fala aí, gente. Só as mães também fazem isso, gente. Isso é obra de minha mãe que fez isso aí, ó. Mandou essas coisas que ela sabe que eu gosto, então mandou pra mim. E eu amo, né? Então, ela mandou esses potinhos pra mim também. Mandou esse lado aqui. Olha que linda, gente. Aí aqui ela mandou também. Tipo, prato. E porta-copo. Olha que lindeza. E esse aqui, ó. Bem lindinho. No dia seguinte. Pessoal, tô aqui, ó, batendo uma massinha de bolo. Primeiro eu bati os ovos, 6 ovos, bati, bati, bati. Depois acrescentei o açúcar e bati, bati, bati mais um pouco. Aí agora eu vou acrescentar o leite e a farinha. Os dois vou intercalando aqui. Aí eu vou colocando e vou mostrando pra vocês. Só que não dá pra eu falar por causa do barulho, que vai ter que tá batendo. Aí depois, por último, eu coloco o fermento, mas depois que eu já desligar a batedeira. Vocês vão acompanhando aí comigo. Thank you.
tô sem papel manteiga, pessoal. Então, eu coloquei papel toalha mesmo. Não preciso untar nem nada. Aí é só colocar a massa do bolo. Aí aqui prontinho, pessoal. Eu vou levar no forno. Assar em... Vai demorar um pouquinho. Mas quando vier assar, eu mostro pra vocês. Quando terminar de assar. E pessoal, já estava eu fazendo, esquecendo de mostrar pra vocês. Ó, meu bolo saiu, tá bem quentinho, acabei de tirar. Na hora que eu for cortar, eu mostro pra vocês direitinho. Aí aqui, pessoal, eu coloquei meia caixinha de leite condensado e meia de creme de leite. E coloquei 6 colherzinhas de leite em pó, colher de sopa, só que não cheiona. Eu coloquei 6. Achei que coloquei muito, mas tá bom. Aí agora é só mexer aqui, ligar o fogo, eu já misturei, ó. Não tá bem misturadinho não, mas agora eu vou ligar o fogo aí termina de misturar. E na hora que der o ponto aqui eu mostro pra vocês. Pessoal, já chegou no meu ponto. Ó, tem que ter muito cuidado se for fazer recheio em panela antiaderente, porque ela começa a desgrudar e ainda não é o ponto, hein? O ponto é quando você joga assim, ó, cai em pedaços, né? No caso aqui eu deixei um ponto de brigadeiro, porque eu vou fazer mousse, né? Então eu deixei um ponto mais firme, porque eu vou acrescentar o chantilly. Esse aqui eu vou deixar esfriar para poder pôr o chantilly. Prontinho, pessoal, já cortei meu bolo, ó. Cortei, esse aqui é o papel que tava por debaixo, que ainda não tirei. Aí eu coloquei um plastiquinho aqui na minha assadeira. Eu tô colocando o bolo para poder prensar ele. Aí agora eu vou deixar ele esfriar mais um pouco para poder bater o chantilly. Aqui, pessoal, eu bati meu chantilly, ó, bem firme, tá vendo? Tá bem firme. Aí agora que eu vou acrescentar brigadeiro de leite. Aqui, pessoal, eu já deixei meu doce esfriar, ó, tá vendo? Tá bem firme. Aí eu vou acrescentar aqui na batedeira. Agora é só misturar. Aqui, pessoal, olha como ele fica. Bem gostosinho. Isso bem geladinho. Uma delícia mesmo. Aí agora eu vou montar meu bolinho. Aí aqui, pessoal, peguei meu bolinho, tá na geladeira. Tava aqui esfriando. Aí peguei uma caldinha aqui. Isso aqui é leite em pó, gente. É que eu coloquei a água gelada. Aí ele não dissolveu direito, né? Aí molho o bolinho. Eu tenho minha bisnaguinha, gente, de molhar bolo, mas eu não sei onde que ela tá. Então vai com a colher mesmo. Aí aqui, pessoal, meu bolo. É, minha mãe mandou isso aqui. Não sei se vocês vão lembrar aí. Esse doce de leite aqui. Gente, não é propaganda. Quem me dera. Mas minha mãe mandou isso aqui. Pensa num doce de leite bom. Eu já abri, né, gente, pra experimentar. Gente, ele, vocês podem ver que ele é bem escuro, ó. Ele é bem escurão. E não é melado, gente. Pensa que você come... Você sentar com um potinho desse, você come tudinho. Porque ele não é melado. Eu ia até colocar, fazer mousse também. Mas resolvi não fazer, porque ele não é enjoativo. Não é melado, então você come de boa. Então vai direto do jeito que tá aqui.
Pessoal, já coloquei meu doce aqui. Aí agora eu vou vir com a outra parte do bolo. Vou molhar. Já molhei, pessoal. Aí agora eu vou vir com o meu coisa, ó. Mexi um pouquinho na geladeira, ó, como já deu uma firmada. Aí eu vou colocar aqui. Prontinho, pessoal. Já coloquei aqui outra parte do bolo. Aí eu vou molhar aqui também. Aí agora, pessoal, eu vou embalar aqui. Levar pra geladeira e quando eu for decorar eu mostro pra vocês. Aí aqui, pessoal, deu uma alisadinha mais ou menos aqui nesse bolinho. Agora vou dar uma enfeitada mais ou menos. Gente, eu coloquei aqui, até ficou torto. Porque eu fiz o bolo nessa quadrada e nem percebi que não tem onde colocar. Então eu coloquei aqui mesmo, só pra nós comer mesmo. Fosse redonda tinha, mas fiz aqui. Mas tá bom. Vou enfeitar aqui, dar uma enfeitadinha aqui. Eu coloquei chantilly no saco de confeitar. Tô usando esse Big Pitanga aqui grande. Aí, pessoal, terminei. Ficou até que bem bonitinho. Só faltou tá uma forma adequada, né? Mas ficou bonitinho. Agora eu vou pôr na geladeira. No dia seguinte.